Se estendendo alguns meses de roteiro, de conceito e tal, mas é a hora. É uma baita oportunidade de fazer esse clipe com o NX0, com o Spencer, enfim, que é um cara que é brother nosso. É, Filipão, produtor. Erra correria, sempre. Correria de oh, ele tem que ir, senão não vai filmar hoje aí. Eu acho que o Spencer é um cara muito poeta, assim, de um diretor de clipe, assim. Acho que a gente tava precisando mesmo de um cara de fora, com essa capacidade que ele tem. Vários diretores têm, mas ele é um cara diferente mesmo. Tem esses dois lados. Isso é uma ligação, pode ser uma ligação e uma discussão, mas é uma ligação de conexão também. E a música é um desfecho, na verdade, feliz. Assim, você perde alguma coisa para ganhar uma outra coisa. Ah. Que a gente gosta, que a gente sabe, que mostra a nossa capacidade de engenharia, de entrosamento, de trabalhar com acaso. Vai passar a câmera do clipe via tirolesa, deixa todos aflitos, mas vai dar certo. Sempre dá. Foi intenso, eu diria. Momento de diversão com meus amigos fazendo um clipe, ou seja, trabalhando, curtindo, um diretor animadaço, tipo, meio parece um sonho, tá? E a gente realmente fez uma preparação muito boa. E a banda, principalmente, entrou de corpo e alma, de coração, não tiveram medo, é como a gente disse, se jogaram mesmo. O cara me pergunta no final, vocês estão iguais? É bem pra terminar mesmo. Qual foi isso? Vocês estão iguais? Cara, no final do clipe.